Salve, salve, galera ligado no Superbike Brasil. Estamos no Autódromo Internacional de Curitiba, em Pinhais, para a sexta etapa do Superbike Brasil. Chegamos agora com a categoria Super Sport 400. Para você que está acompanhando com a gente ao longo de todo o dia e acompanhou as três corridas anteriores que nós tivemos, temos uma mudança climática importante, né? Durante o intervalo entre uma corrida e outra, tivemos uma garoa bastante intensa, a pista molhou, literalmente está molhada agora. A direção de prova decretou a prova com piso molhado, ou seja, os pilotos vindo com pneus de chuva. Daqui a pouquinho, eles partem para a volta de aquecimento de pneus e aí nós teremos o alinhamento para a largada de mais essa etapa da categoria Super Sport 400, que vem para um total de 11 voltas no total da prova. Aí você vê João Marratti, a moto numeral 86, ele que larga em terceiro. As motos, todo mundo trabalhando rápido, as equipes tiveram que trabalhar rápido, uma barbaridade, para poder trocar os pneus das motos. As motos estavam prontas já com pneus de pista seca, e aí veio essa garoa forte, molhou bastante a pista, todo mundo teve que trocar pneu rapidamente, mas agora parou. Ou seja, a tendência da metade do final da corrida é da pista secar, e aí um desgaste maior de pneus pode acontecer. Vamos para a volta de aquecimento, vamos conhecer um pouquinho mais o Autódromo de Curitiba, 3.695 metros, 12 curvas, sentido horário, categoria Super Sport 400. Você já vê o pelotão passando, né? Você vê ali algumas motos saindo da área de box. Mauro Pasarino, moto 25, marca na pole position, 32-123. Mário Salles, piloto local aqui de Curitiba, moto 43, larga em segundo. João Marratti, 86, é o terceiro. Rafael Oliveira abre a segunda fila com a moto número 21. Pedro Bala é o quinto com a moto número 10. Gustavo Gão, 85, está motivado. Gão vem na sexta posição. Vamos para mais uma fila, terceira. Terceira fila que tem Lincoln Mello com a moto 29 em sétimo. Rafael Ramos, que retorna ao Superbike com a moto 90 em oitavo, também aqui de Curitiba. Pedro Foroni, moto número 45, nono. Enzo Macapani abre a quarta fila, moto número 56. Renan Passos, moto número 6, é o 11º. Mateu Bon Giovanni, moto 228, é o 12º. Léo Manella, moto 93, 13º. Ana Lima, moto 220, 14ª. Osmar Gonçalves, moto 60, 15º. Joaquim Fernandes, moto 36, 16º. Gabriele Lewis, moto 17, 17ª. Fabiano Silva, 133, 18º. Seguindo, 19ª posição para Mauro Sapico com a moto numeral 33. Vinícius Martinez, 111, é o 20º. Brian Ligeirinho, 22, 21º. Edinaldo Dias, 79, 22º. Enzo Demati, moto número 12, 23º. Fabinho da Hornet, 55, 24ª posição para ele. Jorge Júnior, moto 13, 25º. Alex Fernandes, 222, 26º. Vinícius de Senha, moto 18, 27º. Gui Foguetinho, moto 27, 28º. Edinho Picolocco, 177, 29º. Heitor Ourinho, 78, o 30º. Esses as 30 primeiras motos que alinham, e vamos daqui a pouquinho para o procedimento de largada para a categoria Super Sport 400, para comentar essa prova aqui ao meu lado, já dando a minha saudação a ele. Seja muito bem-vindo mais uma vez, Diego Viveiros, para mais uma prova do Superbike Brasil. E aí, Viveiros, beleza? Fala, Ale. Boa tarde a todos. Obrigado pelo convite. E, Ale, essa corrida promete, porque situação de pista molhada, mudou o tempo. Essa chuva está ensaiando acontecer desde quinta-feira e aconteceu agora. Então, vai ser uma corrida bem emocionante. Você já vê o pneu de pista molhada, o pneu Pirelli de pista molhada na moto do Mauro Pasarino. A fé do líder do campeonato na categoria Ninja 400 Cup. A bandeira verde vai passar no final do grid. Vai começar, vamos para mais uma prova. É a emoção da velocidade. Você vê Mário Salles, você vê também João Marratti, que completam essa primeira fila ao lado do Mauro Pasarino.
Você vê o Mário Salles motivado. Melhor posição de grid de largada do Mário Salles. Vai acender a luz vermelha. Quando ela se apaga, nós teremos a largada. Fica a expectativa. Fica o frisson. Apagou a luz vermelha. Vamos para a largada. Tá valendo, tá valendo. Agora é para valer. Aperta o play e vai. Largada, todo mundo largou, todo mundo movimentou no tempo certo, do jeitinho que tem que ser. Agora é hora de frear. Mauro Pazzarino por fora. Moto 10 do Pedro Bala por dentro. Lincoln Mello larga bem. Já vem para assumir a terceira posição no geral da prova. Você vê todo o cuidado dos pilotos. Não pode pisar na zebra. Pisou na faixa, escorrega. Todo cuidado é pouco. Todo mundo levando na ponta dos dedos com todo cuidado. Tem moto no chão. Me parece Lincoln Mello. Me parece ali o Lincoln Mello ficando. Tem um piloto também da equipe do Paulinho Supermar, o Mário Salles. Mário Salles no chão com a moto número 43. Já estão levantando a moto. Vão retornar para a pista. Mas tem a prova completamente comprometida. Você vê o Rafael Ramos. Galera se posicionando, cada um buscando seu espaço. Tá sobrando o piloto e tá faltando pista. Olha como veio de lado o Mauro Pazzarino. Olha como tá liso. Tá um sabonete. Pois é, Lei, com a queda do Marinho, o Pazzarino acabou conseguindo abrir uma vantagem já antes de completar a primeira volta. E isso é muito importante para uma categoria de baixa cilindrada. Você via passando o Pedro Bala, você vê o João Arratia, você vê Rafael Oliveira. Todos os pilotos com todo o cuidado do mundo. Tá um sabonete a pista, deu para perceber naquela freada do Mauro Pazzarino. É só o começo, são 11 voltas no total. Tem mais moto escorregando. Tem mais moto escorregando por ali. Piloto da equipe do Paulinho Superbike fora da prova. Piloto já abandonando. Aí o Mauro Pazzarino, ó. Tá parado a moto do Mauro Pazzarino. E parece a moto 25. Olha o Pedro Bala passando na primeira posição. João Marratti a segundo, Rafael Oliveira terceiro, Gustavo Gão o quarto, Mateu Bon Giovanni quinto, Léo Manella sexto, Enzo Macapani o sétimo, Pedro Foroni o oitavo, Osmar Gonçalves o nono. A prova promete ser complicada para os pilotos, né? Um desafio a mais aqui em Curitiba. É, Ale, e essa primeira volta é uma volta que eles têm que ter bastante cabeça para conseguir entender como que está a aderência da pista. E certamente, conforme for passando as voltas, eles vão começar a melhorar o ritmo de volta, né? Então, agora é muito importante você se manter na pista. Agora, mais do que acelerar, é pilotar com a cabeça. Ter mais juízo do que mão. A mão não pode estar cheia. Se encher demais, a mão vai para o chão. Todo cuidado é pouco. Os pilotos vão acelerando. Acelerando daquele jeito, né? Com cuidado. Pisando na bolinha de gude. Aí você vê o Mário Salles, ó, sem viseira o Mário Salles. Complica a sua vida o Mário Salles, ele que largava na segunda posição. Ele que é piloto local, ele que é de Curitiba. Motivado demais o Mário Salles. E aí você vê, ó, o chão do Mário Salles e do Lincoln Mello. Os dois levantaram, os dois pegaram as suas motos para tentar retornar, mas aí já tem comprometimento de equipamento. Aí, mais um tombo, né? Joaquim Fernandes. Era ele que passava reto ali na segunda perna do S de alta. Aí você vai vendo as motos, você vai acompanhando. Moto 111 do Vinícius Martins. Tem mais moto enroscada. Uma delas me parece ser da Ana Lima, né? Teremos procedimento de safety. Pedro Bala primeiro, Rafael Oliveira segundo, Léo Manella terceiro. Léo Manella, hein? Escalando o pelotão, Léo Manella. Paranaense de Londrina, vindo para a terceira posição, largava lá para trás. O Léo Manella largava na 13ª posição e já aparece em terceiro. Pedro Bala na liderança, piloto da moto numeral 10. Aí você tem a 56 do Enzo Macapani. Os pilotos em procedimento de safety, só para a galera de casa, para quem não está acostumado, né? O que acontece agora? Nós teremos, as motos vão se juntar, nós teremos o pelotão andando junto, ninguém pode passar ninguém. Os pilotos precisam reduzir a velocidade para 30%
do total que normalmente eles andariam, né? Que é para justamente os pilotos que estão mais atrás, que são mais lentos, possam encontrar o pelotão. Por quê? Muito possivelmente temos um procedimento de serviço de pista, não necessariamente um resgate de piloto, né? Mas de repente tirar uma moto, uma peça que ficou, algum componente que pode ter caído no asfalto. Então, por isso, as motos vão se agrupar, vão se alinhar, e a cada 3 voltas que nós tivermos em procedimento de safety, uma volta a mais será lançada no final da prova. Essa é a primeira volta ainda em procedimento de safety. Nós temos vários pilotos ainda esparramados, né, pela pista, que ainda não encontraram o pelotão. Nós já tínhamos mais de 3 voltas completas. Aí, ó, o enrosco no Pinheirinho, ó. Você via passando a Ana Lima, um tombo um pouco mais à frente. Mais um piloto da equipe do Paulinho Superbike. A Ana Lima também no chão, né? Os pilotos escorregando. E às vezes o piloto cai, simplesmente pelo fato de ver um piloto cair à frente, se assusta, dá aquela travada e aí a roda da frente escorrega, vira passageiro, né, o Viveiros? Pois é, Ale, ali é na hora do reflexo, a pessoa pode apertar o freio num momento errado e a gente já percebeu que a pista está bem lisa e acaba caindo mesmo. Então, por isso que entrou o procedimento de safety, ficou moto no meio da pista, vai entrar resgate, vai tirar essa moto e assim que tiver tudo liberado, a direção de prova vai relargar para poder continuar com a corrida. Os pilotos estão todos bem, tudo tranquilo com eles, porém, um procedimento e as motos vão retornar para a prova. Líder da prova, Pedro Bala. Moto de número 10, Rafael Oliveira em segundo, Léo Manela terceiro, Osmar Gonçalves o quarto, João Arratia na quinta posição. Esses os 5 primeiros no geral. Pelotão todo agrupado, passando em baixa velocidade. Ritmo bastante baixo, né? Imposto aí pelo Pedro Bala. E nessa hora é difícil para o piloto determinar qual é o ritmo, né? É, Ale, o piloto precisa ver se tem algum piloto sobrando na pista, porque a responsabilidade de reagrupar é do líder, então ele vai diminuir tudo que ele puder até que o pelotão seja uniforme. Você vê aí a Moto 55, Moto 55 do Fabinho da Hornet. A CBR500 do Fabinho, ó, inteiro na tela para você, ele que é líder da categoria. Líder do campeonato também na categoria. CBR500R vem pela 15ª posição na prova. Moto cinza, macacão 2MT dele bonito, uma barbaridade. Os pilotos já descendo mais uma vez a reta oposta. Essa é a segunda volta em procedimento de safety. Se nós tivermos mais uma volta completa em procedimento de safety, nós teremos a inclusão de uma volta a mais na prova. É, Ale, mas eu já estou observando aqui no PSDP, já foi retirada a bandeira amarela, só está a placa de safety car, então eles vão relargar nessa volta mesmo. E o Mário Salles consegue corrigir os erros da moto e consegue voltar para a prova. Passa aqui na nossa frente, retornando para a pista o piloto da moto 43. Vai pegar um pelotão embolado, vai pegar um pelotão andando junto com chance aí de, quem sabe, escalar o pelotão e recuperar, né? Ele não perdeu volta nessa parada que ele fez. O Mário Salles está na mesma volta do líder. Vamos ver se nós teremos a relargada nessa volta. Você vê no destaque a moto numeral 60, Osmar Gonçalves. Osmar Gonçalves, piloto da equipe Mini GP Brasil. Você vai com ele. Moto numeral 60. Ele que é líder na categoria Ninja 400 Master. São várias categorias andando nesta prova. Temos uma penalização por queima de largada, justamente para o Fabinho da Hornet. Queimou largada o Fabinho. Ale, você estava falando do Osmar Gonçalves. Ele está ocupando a 4ª posição geral. Então, ele está andando junto aí com a molecada, está acelerando muito esse final de semana. De olho nele, hein?
Teremos a relargada, você já vê a bandeira verde sendo agitada. Agora é hora de acelerar, agora é hora de passar, agora é hora de mão no fundo. Vai relargar, vem Pedro Bala, agora tá valendo. Recomeça a prova, continuidade da prova a partir de agora. Essa freada no final da reta vai ser emocionante. Todo mundo vai chegar junto, todo mundo vai chegar colado. Você já vê o Rafael Oliveira pulando na frente, assumindo a liderança. Vem para assumir a liderança geral da prova. Pedro Bala em segundo. Osmar Gonçalves, o terceiro, com aquela moto clara, aquela moto branca. Léo Manella com a moto 93, vem na quarta posição. Todo mundo passando com muito cuidado pelo S. Já vão descendo a reta oposta mais uma vez. Piso molhado em Curitiba. Dificuldade aumenta. Todo mundo tenso. Já vem para uma curva de raio longo à direita. Todo mundo buscando posicionamento, você vê no destaque a moto 56 do Enzo Macapane. Ele que vinha pela oitava posição no geral. Ele lidera na categoria R3. Ale, olha a diferença que o Rafa já colocou ali em cima do Pedro Bala. Ele foi muito esperto ali na relargada, conseguiu já assumir a liderança e já quer abrir dele. E aí é importante a gente ficar de olho, né? De olho na moto 43 do Mário Salles. Vem pela 27ª posição na relargada, ele que teve que fazer uma entrada no box. Você vê as gotículas de chuva ainda na lente da câmera. Olha essa imagem trazida pela Master TV, ó. Você vem juntinho com os pilotos. Todo mundo acelerando, todo mundo misturado. Aí você vê o Léo Manella. Os cinco primeiros da Ninja 400 Cup. Pedro Bala, Léo Manella, João Arratia, Matheus Bon Giovanni e Gustavo Gão. Já vão descendo mais uma vez para completar a volta. Seis voltas agora para o final da prova. O Rafael Oliveira consegue abrir uma diferença de 1.7 nessa volta. Dá vontade na pista molhada o Rafael Oliveira. Olha o Gão, piloto de Santa Catarina. Bota por dentro, vem para fazer mais uma ultrapassagem o Gustavo Gão. Eu falava com o Gão hoje pela manhã, tava motivado. Tá motivado uma barbaridade o Gão. Grande prova até aqui. E o Lincoln Mello tá ali no meio desse pelotão. Ele já ocupa a nona posição geral. Dá para ver que ele tá sem a bolha ali da moto, mas conseguiu retornar para a pista. Ele que tinha caído naquela primeira curva, ele e o Mário Salles, já vem escalando o pelotão, já vem recuperando posições o Lincoln Mello. O safety car ajudou bastante ali na hora que reagrupou, e ele não tem nada a ver com isso, tá indo para cima. Partindo para cima. Tá praticamente como uma moto naked, né? Pois é, ali ele vai ter um pouco de dificuldade na reta. Mas só de estar de volta na prova e conseguir finalizar já está muito bom. Já vão acelerando, já vão buscando o melhor posicionamento, todo mundo misturado. Tem muita corrida pela frente. Você vê o Gão, você vê o Matheus Bon Giovanni, você vê o Léo Manella, todo mundo numa mesma vibe. Você vê o Rafael Ramos, que retorna ao Superbike Brasil, mandando demais o Rafa. Ele que lidera entre os pilotos locais. Você vê a frente do Lincoln Mello querendo sair, ele tendo que brigar com a moto, tendo que dar aquela segurada. Quando o líder passar, serão cinco voltas apenas para o final. Já vem Rafael Oliveira, abre boa vantagem. Ele que venceu em Goiânia na sua categoria, né? Que é a Ninja 400. Bota a volta para cima do Mauro Pasarino, hein? Dias difíceis para o argentino Mauro Pasarino. Vem Pedro Bala, vem Gão, vem Lincoln Mello, vem Léo Manella, vem Rafael Ramos. Mário Salles já vem pela 19ª posição. Ana Lima lenta na pista, Ana Lima. Problemas para a moto 220. Vem lenta pela pista, Ana Lima. Problemas na moto. Ela que é piloto da categoria Ninja 400 Master. Aí as batalhas por posições, você vê como a lente segue molhada. Menos de cinco voltas para terminar. E aí o Gão vem no gás, hein? Vem na vontade. Ale, tem mais duas penalizações por queima de largada ali. É o numeral 33 é o Mauro Sapico. E o numeral 79 também.
que é o Edinaldo Dias. Penalização aí na relargada, né? Aí o replay da largada, ó. Aí o replay da largada. A movimentação dos pilotos. Confesso que não consegui localizar, né, a moto do Fabinho da Hornet nesse momento de largada. Você viu como o Rafael Oliveira não largou tão bem assim. E depois foi buscar lá no final da reta. Já vão passar, quando o líder passar, serão 4 voltas para o final da prova. E olha quem que já está em segundo lugar ali, Ale. Lincoln Mello. Lincoln Mello vem dando um show aqui em Curitiba. Dono da melhor volta, 1:46.002. Ele virou 1:46.0 e o líder da prova, o Rafael Oliveira, de cara pro vento, virando 1:47.1. Diferença de 3.4, tem corrida. Tem muita corrida pela frente. Enquanto a bandeira quadriculada não chega, tudo pode acontecer. Principalmente em condições como essa. Superbike Brasil, maior campeonato de moto velocidade das Américas, trazendo para você a emoção da categoria Super Esporte 400 e bota emoção nisso. Rafael Oliveira, piloto da Cajuru Racing, mantendo a liderança da prova até aqui. Já vão mais uma vez para fazer a ferradura. Curva de raio longo, você vê o Pedro Bala, ele que já liderou a prova no geral. Trazendo o Gustavo Gão na mesma tocada que ele. Pedro Bala e Gustavo Gão briga por liderança. Dá uma olhada, ó, a moto numeral 111. Problemas com a moto numeral 111, Vinícius Martinez. E aí você vê o Mário Salles. Mário Salles tentando escalar o pelotão. Nessa última passagem, vem pela 16ª posição no geral, Mário. Eu disse que ele ia tentar escalar o pelotão. Você vê o Rafa já olhando para trás e vendo o Lincoln Mello mais perto dele. Quando ele passar, serão 3 voltas apenas para o final. Vem acelerando tudo que pode, Lincoln Mello, tentando tirar a diferença. Já vão rasgar a grande reta. Tem moto parada. Tem moto com problemas na pista. E me parece o Rafael, né? Me parece o Rafa Ramos. Não, Rafa Ramos tá na mesma pegada, né? Rafa Ramos está na pegada dos líderes. A moto é igual, né? O desenho é igual. Peço perdão até para a galera que está acompanhando, que está torcendo para o Rafael Ramos. Ele que é aqui de Curitiba, moto numeral 90. Ale, e o Rafa Oliveira, ele conseguiu baixar o seu tempo agora nessa volta. Virou 1:45.8. Mas o Lincoln Mello, mais uma vez, foi mais rápido. 1:44.7. Baixa de novo. Baixou a melhor volta da corrida. E diminui a diferença. Aqui no cronômetro está em 2.4 e agora a gente já consegue ver no visual isso também. A diferença que já chegou de ser a mais de 4 segundos vem para 2.4 agora. Tá bonita a corrida até aqui. Na categoria R3, Enzo Macapagna é o líder. Na Ninja 400 Master, Osmar Gonçalves lidera. Na Ninja 400, Rafael Oliveira é o líder. Na Ninja 400 Cup, Pedro Bala é o líder. São várias categorias dentro de uma mesma prova. São motos também, né, diferentes. Nós temos as Ninjas 400, nós temos também a R3, nós temos a CBR500. Todas elas correndo juntas. Olha, o Rafael Ramos coloca por fora na primeira perna do S para tentar ultrapassagem. Você vê a moto numeral 133, né? A moto do Fabiano Silva dando passagem ali para os pilotos. Quando o líder passar, serão 2 voltas só para terminar. Já vem Rafael Oliveira para abrir mais uma volta. Posso estar errado, mas parece que em vários pontos da pista já começa a secar, né, Viveiros? É, ali a chuva diminuiu, então agora com as motos passando ali no mesmo traçado, começa a secar aos poucos, né? Ainda bem molhado, mas daqui a pouco começa a formar um trilho. E ó, mais uma vez o Lincoln conseguiu tirar um pouquinho do Rafael. O Rafael 2.1 a diferença. O Rafa faz a melhor volta dele na corrida, 1:45.578. O Lincoln Mello virou 1:45.3. Tirou mais 2 décimos nessa volta. E vem de cara pro vento, vem cheio de vontade. E essas duas motos verdes brigam pela liderança na categoria Ninja 400 Cup. Tá bonito. Pedro Bala e o Gão. O Gão quer porque quer sua primeira vitória na categoria.
está empolgado. O Pedro Bala também vem fazendo uma ótima prova até aqui, também quer vencer. Por enquanto, nessa categoria, nós tivemos, em 5 provas, 3 vitórias do Mauro Pazzarino e 2 vitórias do Léo Manella. Rafael Oliveira, ele que venceu na sua categoria na última etapa em Goiânia. Vem brigando para tentar diminuir a diferença no campeonato para o Lincoln Mello. Lincoln Mello é o líder na Ninja 400 Cup. Aí o Rafael Ramos vem junto com o Gão. O Gão vem para fazer uma ultrapassagem por fora. Faz a passada por fora para cima do Pedro Bala. E lembrando, tem uma diferença de peso interessante aí, né? Entre o Gão. O Gão é um piloto um pouco mais velho do que o Pedro Bala. E peso, a gente sabe que nessa categoria faz muita diferença, né, Viveiros? Com certeza, Ale. O que acaba equilibrando um pouco isso é essa situação de chuva, né? Então, com pista molhada, essa diferença de peso vai acabar sendo menor. E, ó, mais uma volta que o Lincoln consegue tirar mais um pouquinho, 1.9 a diferença. E tanto ele quanto o Rafa viraram agora 1.43. Lincoln Mello no chão! Lincoln Mello no chão, uma pena! Estava fazendo uma corrida excelente de recuperação. Infelizmente, sofreu essa queda aí. Vamos ver se ele consegue voltar para pelo menos concluir essa corrida. E agora, a diferença no campeonato vai cair demais dele para o Rafael Oliveira. Tem que ver a posição dele no final da corrida. Essa já é a última volta. Rafael Oliveira com a mão na vitória. Tomou ali. Tomou um high side. Perdeu a frente. Uma pena. Finalzinho de corrida. Já estamos na última volta. Rafael Oliveira fazendo pinheirinho pela última vez. Vem para vencer. Vem para encurtar a diferença no campeonato. Vem, Rafael Oliveira. Você vê o Pedro Bala um pouco mais atrás. Finalzinho de prova. Bandeira vermelha é fim de prova. Se é fim de prova, vale a volta anterior, né? Pro Lincoln é bom isso. Porque se vale a volta anterior, ele completou a volta e termina na segunda posição, Lincoln Mello. Essa bandeira vermelha para o Rafael Oliveira não é um bom negócio. Por quê? A diferença no campeonato já não vai ser como era antes. Fim de prova. Fim de prova. Rafael Oliveira vence. Lincoln Mello em segundo, Gustavo Gão em terceiro. Fim de prova em bandeira vermelha. Fim de corrida. E aí, vale a passagem anterior. E valendo a passagem anterior, valem os pontos para o Lincoln Mello. Aí você vê o Rafa. De qualquer forma, o Rafael venceu. Rafael fez uma corridaça. Andou demais no molhado, Rafael Oliveira. Piloto que vem em franca evolução, vem crescendo uma barbaridade. De olho nele, piloto da equipe Cajuru Racing. Pois é, o Rafa teve uma evolução enorme. E tá aí o resultado, ganhando corrida, disputando o campeonato. E tá aí o motivo, né? Uma moto no meio da pista. Pois é, a bandeira vermelha foi justamente por isso. Não dava para entrar procedimento de safety, já que era a última volta, ia finalizar em procedimento de safety. Então entra a bandeira vermelha. E também não dava para deixar. E também não dava para deixar concluir a volta, que estava vindo todo mundo de mão cheia, né? Com certeza. Ali é um ponto que, se os pilotos continuam vindo rápido, a moto está no meio da pista. Quero mais uma vez agradecer Diego Viveiros por participar com a gente nessa transmissão. Ele, que além de piloto, ainda está de molho, né? Está se guardando porque vem de uma queda, mas já está a pleno vapor. Por enquanto é precaução, né? E fazendo um grande trabalho com a Dual Sports. Valeu, Viveiros. Obrigado. Obrigado, Alê. Obrigado a todos que acompanharam as corridas. Não saiam daí, porque ainda tem muita corrida boa. Tem Superbike Pro, 600 Super Sport. E para fechar o dia, Superbike Escola. Valeu. Valeu, Viveiros. Galera, vai ficar com os melhores momentos da corrida. E eu volto daqui a pouquinho com toda a festa do pódio aí. Os 10 primeiros na tela para você. Lincoln Mello acabou se dando bem nessa, hein? Valeu. Daqui a pouquinho eu volto lá com o pódio. Valeu, galera. Show!
pedindo às equipes que tragam os 5 primeiros colocados imediatamente para a cerimônia de pódio e coletiva de imprensa. Os 5 primeiros de cada subcategoria, eu peço que sejam trazidos para a cerimônia de pódio e coletiva de imprensa. Os 5 primeiros colocados deverão ser trazidos para o pódio. Muito bem, os 5 primeiros de cada categoria, teremos o pódio geral com a presença do Rafael Oliveira, do Lincoln Melo, do Gustavo Gão, do Rafael Ramos e do Pedro Bala. Na categoria Ninja 400 Cup, Gustavo Gão, Pedro Bala, Matheus Bongiovanni, Léo Manella e João Arratia. Esses os 5 primeiros na categoria Ninja 400 Cup. Na categoria Ninja 400, Rafael Oliveira, Lincoln Melo e Jorge Júnior. Na categoria R3, Enzo Macapani, Gabriele Lewis, Mauro Sapico, Brian Ligeirinho e Guilherme Foguetinho. Na prova, entre os pilotos locais, Rafael Ramos primeiro, Enzo De Martin segundo, Edinaldo Dias o terceiro, Fabiano Silva em quarto e Vinícius de Senha na quinta posição. Categoria Ninja 400 Master, Osmar Gonçalves em primeiro, Renan Passos em segundo, Alex Fernandes em terceiro e Vinícius Martinez na quarta posição. Categoria CBR 500R, peço também a presença do piloto Fabinho da Hornet. Na categoria R3 Master, peço a presença do piloto Edinho Picoloco. Repetindo os 5 primeiros entre os locais, Rafael Ramos, Enzo De Matte, Edinaldo Dias, Fabiano Silva e Vinícius de Senha. Vamos, primeiro pódio, categoria Ninja 400 Cup.
faremos primeiro a Ninja 400 Cup. Na sequência, faremos o pódio geral. Categoria Ninja 400 Cup. Gustavo Gão em primeiro. Pedro Bala em segundo. Matheus Bongiovanni em terceiro. Léo Manelli em quarto. E João Pedro Arratia na quinta posição. Esses os cinco primeiros da categoria Ninja 400 Cup. Peço a presença do Matheus Bongiovanni, terceiro colocado. Cadê o Matheus? Tá por aí? Tá chegando. Pega a máscara, o boné. Calma, Matheus. Aqui, ó. Vem aqui, vem aqui. Aqui tem. Vem tranquilo. Isso. Matheus Bongiovanni tá chegando para a cerimônia de pódio. Categoria Ninja 400 Cup. A nossa primeira premiação. Erguendo seu troféu e a sua premiação, o quinto colocado, João Arratia. Erguendo a sua premiação e o seu troféu, o quarto colocado, Léo Manella. Erguendo seu troféu e a sua premiação, terceiro colocado, Matheus Bongiovanni. Erguendo seu troféu e a sua premiação, o segundo colocado, Pedro Bala. E vencendo pela primeira vez na categoria Ninja 400 Cup, erguendo seu checão e o seu troféu, Moto 85, piloto Kombi Motonil Motors, Gustavo Gão. Troféu e premiação no alto, pilotos. Parabéns, pilotos da Ninja 400 Cup. Agora, faremos o pódio geral e, na sequência, as demais premiações. Nosso pódio geral, na ordem. Rafael Oliveira em primeiro. Lincoln Melo em segundo. Gustavo Gão em terceiro. Rafael Ramos em quarto e Pedro Bala na quinta posição. Lembrando que o troféu deverá permanecer sobre o pódio após a premiação. Rafa em primeiro, Lincoln em segundo, Gão em terceiro, Rafael Ramos em quarto e Pedro Bala na quinta posição. Pedro Bala, vamos lá, Pedrinho. Chegando ali, Pedro Bala. Cadê o Pedro? Chegou. Erguendo seu troféu, o quinto colocado geral da prova, Pedro Bala. Erguendo seu troféu, o quarto colocado, Rafael Ramos. Erguendo seu troféu, o terceiro colocado, Gustavo Gão. Erguendo seu troféu, o segundo colocado, Lincoln Melo. E vencendo a segunda consecutiva, moto numeral 21, piloto da Cajuru Racing, Rafael Oliveira. Troféu no alto, pilotos. Troféu no alto. Parabéns, pilotos. Peço a vocês que deixem os troféus no pódio. Faremos agora a premiação da categoria Ninja 400. Ninja 400. Rafael Oliveira em primeiro. Lincoln Melo em segundo. E Jorge Júnior na terceira posição. Vamos lá. Rafael Oliveira em primeiro, Lincoln Melo em segundo, Jorge Júnior em terceiro. Vamos lá, Rafael Oliveira, peço a presença do Rafa no pódio. Erguendo o seu troféu, o terceiro colocado, Jorge Júnior.
erguendo seu troféu, o segundo colocado, Lincoln Mello. Erguendo seu troféu, o vencedor da Ninja 400, Rafael Oliveira. Troféu no alto, meninos. Vamos receber os pilotos da categoria Ninja 400 Master, na ordem. Osmar Gonçalves em primeiro. Ninja 400 Master, segundo colocado. Renan Pazos. Terceiro colocado, Alex Fernandes. Quarta posição, Daniel Leite. Daniel Leite, quarto colocado. E Vinícius Martinez, na quinta posição. Erguendo seu troféu, o quinto colocado, Vinícius Martinez. Erguendo seu troféu, o quarto colocado, Daniel Leite. Erguendo seu troféu, o terceiro colocado, Alex Fernandes. Erguendo seu troféu, o segundo colocado, Renan Pazos. E o vencedor da Ninja 400 Master, moto numeral 60, da equipe Mini GP Brasil, Osmar Gonçalves. Troféu no alto, pilotos. Troféu no alto para a foto oficial. Parabéns, pilotos da categoria Ninja 400 Master. Muito bem, faremos agora a premiação da categoria R3. Categoria R3, vamos receber na ordem Enzo Macapane, Gabriele Lewis, Mauro Sapico, Brian Ligeirinho e Guilherme Foguetinho. Na ordem, Enzo Macapane, Gabriele Lewis, Mauro Sapico, Brian Ligeirinho e Guilherme Foguetin. Erguendo seu troféu, o quinto colocado, Gui Foguetinho. Erguendo seu troféu, o quarto colocado, Brian Ligeirinho. Erguendo seu troféu, o terceiro colocado, Mauro Sapico. Erguendo seu troféu, a segunda colocada, Gabriele Lewis. Vencedor da categoria R3, moto numeral 56, piloto da Desero Racing, Enzo Macapane. Troféu no alto, pilotos. Parabéns, pilotos da categoria R3. Vamos lá, galera. E vamos apertar um pouquinho, porque sempre cabe mais um nesse pódio. Vamos receber o vencedor da categoria R3 Master. Vem pro pódio, Edinho Pico Louco.
erguendo seu troféu, Edinho Piccolocco! Troféu no alto, todo mundo com o troféu lá em cima. Sempre cabe mais um nesse pódio, gostoso. Vamos lá, galera. Vou pedir para a galera ainda permanecer, que nós vamos fazer mais um pódio e receber mais um cara gente boa demais, que se dedica, que é um grande vencedor dentro e fora das pistas. Vem para sua festa, o radical, o irreverente, Fabinho da Hornet! Boa, garoto! Ergue o troféu e bota lá no céu, Fabinho! Parabéns, Fabinho! Valeu! E vamos agora com a premiação entre os pilotos locais. Vamos receber na ordem, lembrando os pilotos, que nós temos ainda a coletiva de imprensa em todas as categorias. Vamos receber Rafael Ramos, Enzo Demati, Edinaldo Dias, Fabiano Silva e Vinícius de Senha. Rafael em primeiro, Enzo em segundo, Edinaldo em terceiro, Fabiano em quarto e Vinícius na quinta posição. Ultrapassagem no pódio foi a primeira vez, né? Erguendo o troféu, o quinto colocado, Vinícius de Senha. Erguendo o seu troféu, o quarto colocado, ele que vem de pneu slick e tudo, Fabiano Silva. Erguendo seu troféu, o terceiro colocado, Edinaldo Dias. Segundo colocado, Enzo Demati. E o vencedor entre os pilotos locais, moto numeral 90, de volta ao Superbike Brasil, Rafael Ramos. Troféu no alto, meninos. Com essa festa bonita do pódio, nós encerramos a transmissão da categoria Super Esporte 400, que volta. E como volta? Lá no Potenza, em Lima Duarte, Minas Gerais, no dia 21 de novembro. Valeu, galera. Show! Ó, oh, o homem tá tirando foto aqui. Tirando foto, a gente começa a entrevista. Ó, oh, tá chamando. Vambora, vambora. Eu estou aqui com o Alex Godoy. O Alex é um dos caras mais coração do grid inteiro do Superbike. Tudo bom, Alex? Obrigado por aceitar participar desse humilde programa. Que nada, obrigado vocês pelo convite. Estamos aqui em Curitiba. Uma satisfação poder receber vocês aqui na minha cidade, com muita alegria, muita satisfação poder estar aqui, recebê-los, cuidar de vocês, nesse clima que é típico de Curitiba. Pois é. Vocês já conheceram Curitiba como ela realmente é. Aqui é frio, hein? Meu Deus. Mas ó, pra quem não tá entendendo nada, um bolo aqui,
É o que é o bolo, né? O que é o bolo? É hoje. É hoje. Eu estou aqui com um meio século de Alex Godoy. Ó, o bolo é de verdade, viu, pessoal? Só... Ai, vou tomar cuidado pra não cair. Olha aqui, ó, já comeram. Essa é aquela parte que não era pra gente mostrar. Alex, parabéns. É... E eu queria... Eu quero também falar antes de te dar os parabéns. Na verdade, junto com os parabéns. Cara, que treino classificatório que você fez, você tá voando nas pistas. É, eu queria que você falasse um pouco dessa temporada, que foi especial pra você, né? Você teve recorde pessoal batido, é, você tá correndo muito bem, você tá voando, você é líder da categoria, comemorou o aniversário com toda a sua família, é, teve a festa no box, ficaram parabéns no pódio. Como é que tá sendo essa temporada pra você aqui no Superbike? Olha, essa temporada tem sido fantástica, tem sido sensacional. É uma evolução, né? Comemorando aqui 50 anos, né? 50 anos e conseguindo andar num ritmo muito competitivo. Assim, não tem, às vezes falta palavras para descrever a alegria, a emoção, a satisfação, o quanto é gostoso, o quanto é bom. Porque é uma superação pessoal, né? Além de tudo, é uma superação pessoal. É, comecei e voltei a andar o ano passado. E esse ano, a gente voltar, andar, caminhar, ter várias vitórias, né? E poder estar aqui, na família Superbike, né? Isso aqui é uma família, a gente passa um final de semana com todos aqui. Como é bom você estar presente num ambiente gostoso, muitos colegas, muitos amigos, e você poder desfrutar de bons momentos, de adrenalina, responsabilidade, e estar com todos aqui. É sensacional, né? E vamos já estão passando as motos aqui, mas para finalizar, fala pra gente o tempo recorde, o seu tempo pessoal, qual que era e o que, que você e qual o tempo que você bateu. Uhum. E em qual autódromo, por favor. O recorde pessoal eu venho baixando em todos os autódromos, né? A gente andou em Interlagos, que baixei meu recorde pessoal de 44 para 42,8. Que é rápido para Interlagos, né? No nível que a gente anda, um piloto master como eu, virar esse tempo é rápido, então foi fantástico. Goiânia, mesma coisa, é um circuito que eu andei duas vezes, a segunda vez esse ano, baixei lá para 29, né? Também foi fantástico, que também é para poucos. E aqui em Curitiba, que é minha casa, que é uma satisfação absurda estar andando aqui, a gente se preparou durante o ano para esse final de semana. Não só durante o ano, mas todo um cronograma do final de semana, junto com a equipe JC, que aliás me dá um suporte fantástico, né? Tomate, uma pessoa especial, mora no meu coração. Muitas pessoas moram no meu coração aqui nesse Superbike. E a gente traçar um cronograma, vir aqui, eu tenho um recorde pessoal aqui, eu baixei praticamente em um segundo. É muita coisa, já é era rápido. É muita coisa, é já muita era rápido. Coisa. E eu vinha para baixar mais, né? Eu vinha para baixar mais, que é o que a gente havia programado. Eu sabia que eu tinha potencial, capacidade e a equipe também. Moto para isso, uma moto muito bem acertada, que é fundamental, né? E você acelerar, mas acelerar de uma forma confortável e muito responsável, né? E a equipe me proporcionou isso. Então eu bati meu recorde aqui e virei 23,2 para Curitiba. Não sendo um piloto pró, é um dos tempos mais rápidos, né? Praticamente quem virou tempo mais baixo que esse são só os pilotos da pró. Então, no geral, dentro da minha subcategoria, que eu estou dentro da Evolution, eu fiz a melhor volta, né? Na Light, que tem pilotos, o Rafa Santos, o Pet, o Comerlato, vários pilotos que têm uma larga experiência. E você virar esse, e eu consegui classificar P4 no geral, e à frente de muitos pilotos, mesmo eu tendo sofrido uma queda ontem, que acabou me atrapalhando hoje, mesmo assim corri com muita dor. E aí vem uma outra coisa muito fantástica dentro do Superbike. Arrumar a máscara aqui. Que é o que a gente fala, é a família, é o suporte, o atendimento, é tudo que envolve o Superbike. Eu consegui correr hoje em função da estrutura do que o Superbike oferece, que não é só você vir e acelerar. Como eu sofri a queda,
desde o momento que eu fui lá, foram me resgatar, seguindo todos os protocolos de segurança, chegar no ambulatório, desde o enfermeiro, o médico, o fisioterapeuta que está ali para atender. Foi graças a esses profissionais que eu consegui correr hoje. Não foi o ideal da minha corrida, não foi porque meu tempo seria mais baixo. Mas, dadas as dores que eu sofri e que eu quase desisti no meio da corrida, esse suporte me proporcionou a terminar a corrida. Que legal. E chegar no campeonato, né? É uma perspectiva que a gente tinha virar um 23-0 na corrida. Não foi possível, porque a condição da pista, choveu, parou Curitiba como ela é. Mas esse suporte me permitiu andar. Estou aqui com dor, saí da entrevista, vou para o hospital. O cara só ficou para a entrevista, viu, pessoal? Estamos com moral. Não, é essa receptividade que a gente tem, é esse carinho, são essas conversas, é todo esse momento que a gente tem no final de semana, que eu digo que é uma família, que você faz e faz de coração, todos que estão aqui fazem o que amam, fazem o que gostam e fazem de coração, né? Você estar aqui, eu comemorando 50 anos, e tudo que o Superbike oferece me permitiu andar e andar assim num ritmo muito competitivo, né? Eu digo assim, a piazada que se cuide, porque nós estamos acelerando. O recado tá dado. Alex, muito obrigado. Boa sorte. Eu pedi para ele trazer o bolo, pedi na verdade para Babi. Babi, vem dar só um tchau. Quer dar um tchau aqui ou não? Tem vergonha? Vem cá, só vem dar um tchau. A Babi, companheira do nosso querido Alex Godoy. Ela trouxe o bolo, eu achei que o bolo era de isopor, depois eu vi que ele era de verdade. Pessoal, fiquem agora com a categoria Superbike Pro, a corrida promete. Ela tá muito apertada, assim, vai ser boa, vai trazer fortes emoções. Vai ser muita emoção com a pista como ela tá, com certeza. E a gente se despede com essa cena linda, o cinquentão do Alex Godoy. Brigadão, tchau, tchau.